Pode ir lá? Olha atrás dele. Vamos lá, galera. Vamos agora de Ninja 650. Dois cilindros. Ela é bem brava, hein? Galera, muito boa a moto, hein? Só que ela é bem brutona também, sabe? Tipo, estilo a Yamaha. Assim, ela anda muito mais que a MT-07. Bem mais. É, ela é bem mais brutona. Tem uma saída muito forte, muito forte. Ela é pior de curva que as Honda. É, ela é um pouco mais difícil de pilotar do que a MT-09. Mas é uma moto bem legal também. Ela é bem, bem forte, sabe? Tem um torque bem legal.